Vamos fazer a entrega dessa mini Bob, uma placa de 200 watts. Olha o céu como tá nublado. Começou a chover de novo, chovendo muito. Vamos fazer a entrega. Eu vou evitar falar pro áudio porque o áudio eu sei que não tá bom. Galera, hoje vamos fazer a entrega dessa mini Bob aqui, ó, na cidade de Jupi. Fica depois de Lajeado aqui próximo. 26x9 da Bravox, uma placa de 200 watts, fonte de 24 volts. A gente vai estar fazendo entrega de moto. Acompanhar aí, a gente fazendo a entrega lá, o cliente, ele pagou somente o valor do combustível. Ela já estava pronta já, foi personalizada, eu tinha disponível, ele comprou. A gente vai fazer a entrega dela e ele vai passar o restante na maquininha. Mandou só o valor do combustível e vai dividir no cartão. Veio aí todo o percurso, né? A gente vai passar por Lajeado e depois Jupi. Cobrei 50 reais para entregar lá de moto. Fica até o final do vídeo para você ver como vai ser a entrega. Vou colocar o plástico filme nela porque ainda agora estava chovendo. Olha o céu como tá nublado. Quase agora estava chovendo muito, mas já deu uma estiada. É mais de 1 hora de viagem, né? Então eu vou isolar ela toda com plástico filme e a gente vai fazer a entrega lá. Acabei de embrulhar ela, só que começou a chover de novo. Aí eu vou colocar mais uma sacola por cima. Olha a chuva. Aí vamos fazer a entrega. Olha como ficou já, 2 segundos que ficou ali lá fora, né? Eu vou colocar mais uma sacola nela. A gravação vai ficar com áudio ruim porque eu tô usando o microfone, só que o microfone não é a prova d'água. A câmera é, só que com o microfone não. Coloca uma musiquinha de fundo para não ficar chato. Vamos lá fazer a entrega. O áudio agora vai ser o microfone, né? Deve estar bem diferente do microfone padrão da câmera. Só que além da câmera tem uma casezinha que é a prova d'água. Mas vamos fazer assim, né? Eu vou evitar falar pro áudio porque o áudio eu sei que não tá bom. Então vamos lá fazer a entrega e bora. I grew up in a place where they told you what to chase, told you how to run the race. Every move was on the page, but I didn't like their way. Had to fight and misbehave, had to find a way to change, had to leave to find my way. Caught up in a daydream, I need my mind up there almost daily. It's how I pass time, no opinions, safely. It's how I understand what I want in this place. Cause everybody wanna tell you bad things, what could go wrong, what fame brings, but success is a finicky thing. And if you ain't sure, no, it'll never be. And I don't wanna let myself down, myself down. I don't wanna let myself down, myself down. I don't have to plan it, I can go change my fate. You won't understand it, all alone, that's okay. People I can't stand them, they don't want me to change. Keep me where I'm standing, and I don't wanna be where I am. And I want something more, take a chance. It could be possibly my last dance, my last dance. And I don't wanna let myself down, myself down. Aqui, ó, chegamos na cidade de Jupi. Rapaz, o cliente aqui vai pegar a caixa, pagou somente o valor do combustível, o restante foi na hora da entrega. Estamos aqui na cidade de Jupi, Pernambuco. O cliente já levou a caixa, vamos embora agora para a Cachoeirinha de volta. Jucati, Pernambuco. A gente vai agora para sentido São Caetano, né? Que é voltando, a gente veio direto a Garanhuns e Jucati também.